Oi pessoal, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal, né gente? E o vídeo de hoje que eu vou trazer pra vocês vai ser um pouco da minha rotina aqui no sítio, né? A minha rotina de manhã aqui do sítio. Espero muito que vocês gostem, deixe o seu like se vocês gostarem desse tipo de conteúdo. Compartilhe, comenta, então bora lá pro vídeo. Bom, meus amores, eu tô com essa bolacha aqui e essa goiabada. E esses pedaços de bolo aqui, porque eu vou levar para os trabalhadores que tá lá na minha roça, né? Levar um lanchinho aqui para eles comerem. E eu vou gravar para vocês, certo? Eu vou levar mais eu e meu filho ali, que é viciado e tá na roça, tá com o casaquinho ali para trabalhar. Tu vai fazer o quê? Trabalhar. Trabalhar em quê? Na roça. Fazendo. Fazendo. Trabalhando. E é? É. Bom, pessoal, eu vou levar aqui, né, o lanche para os trabalhadores lá na roça. É um lanchinho simples, mas sempre é bom agradar os trabalhadores, né? Então, bora lá levar. Meu filho aguenta levar? Tá pesado, não? Não. E pessoal, querendo levar. Ô, maninha, você vai derrubar, não é melhor a mãe levar? É. Deixa a mãe levar. Tá pesado, né? Então, bora. Bom, gente, o trabalhador da minha roça é meu esposo, meu pai e meu compadre. Então, gente, eles já estão fazendo aqui os canteiros, ó. Já fizeram de lá até aqui, ó. Cavando o canteiro. E desculpa aí pelo vento, o vento. E aqui, gente, é o estrumo que a gente vai colocar na cova do fumo. Então, aqui, ó. Marido trabalhando. Já trouxe o lanche, viu? Agora eu tô tomando água aqui na cabaça, ó. Pra poder descer pra casa. Tu quer água amanhã também? É? Tomar aqui água. Deixa a mãe tomar logo, viu? E eu vou levar aqui a cabaça lá pra frente. Então, já tô descendo aqui pra casa da mãe, né, gente? Porque eu ainda vou arrumar minhas coisas aqui de casa. Gente, eu tô falando meio assim, que é porque meu dente tá nascendo. O meu dentiqueiro tá nascendo. Então, eu tô descendo aqui pra casa da mãe, que eu vou postar vídeo pra vocês agora, certo? Então, eu vou em casa, depois que eu postar o vídeo pra vocês, eu vou em casa organizar as coisas lá de casa, que tá uma bagunça, e gravar pra vocês o meu resto do dia, certo? Por isso que eu tô com a mesma roupa que eu vou postar o vídeo hoje, porque tá sendo gravado tudo hoje, certo? Então, vou postar o vídeo aqui pra vocês e vou direto pra casa organizar lá as coisas de casa. E tá chovendo, gente, aqui. Eu desci na carreira porque tava chovendo, senão vai molhar no celular. E é isso, pessoal. Vou postar o vídeo pra vocês agora. Bom, galera, agora eu vou organizar aqui a minha mesa, né? Olha que bagunça. E olha pra situação desse fogão, gente. Também vou limpar esse fogão aqui, varrer a casa. E é isso, pessoal. Então, bora lá começar.
já terminei aqui de limpar o fogão, né, ó. Também troquei o pano aqui, né, o pano de prato. Coloquei esse aqui bordadinho, esse aqui foi que a minha mãe fez. Botei esse aqui, porque aí eu vou lavar os panos de prato que tá tudo sujo. Então ficou assim, gente. Fogão limpo. Agora eu só vou varrer essa casa. Bom, já varri aqui no chão, né, da sala. O chão da cozinha também. Gente, eu também arrumei o quarto aqui. Esse quarto aqui que é do meu filho, ó. Tá organizado. Tá vendo? Coloquei o lençol da Joaninha aqui. E tá assim, pessoal, o quarto. Vou abaixar só a cortina, né? Desse quarto aqui. Bom, pessoal, agora eu tô indo na casa da mãe, né? Vou lavar aqui esses panos de prato. Então, lá na casa da minha mãe tem mais. Então, eu vou lavar o que tem lá, certo? Porque aqui eu melo pano de prato, gente. Então, tô aqui com água sanitária, né? Ai, caiu o pano de prato aqui. Tô com água sanitária aqui, gente, pra lavar os panos de prato. Então, bora lá começar a lavar, porque vem chuva ali. Vem chuva que não é brincadeira. Oi, gente, já terminei de lavar aqui, né, os panos de prato. Bom, pessoal, a gente tá indo ali em cima na roça, porque o meu pai resolveu fazer um fogo, né, lá no meio da roça, pra gente comer um milho assadinho na brasa. Então, a minha mãe também vai lá pra cima. Tô esperando ela ali, que ela tá fechando a porta, né. Então, a gente vai comer o milhinho, gente, assadinho, bem gostosinho, lá no meio da roça. Então, pessoal, abriu aqui um olho do sol, graças a Deus. Tá uma maravilha esse solzinho pra gente levar um sol, né? Porque só chuva direto aqui no sítio. E sem a gente tomar um solzinho, né? Até que fim, hoje pareceu um solzinho bom. Então, é isso, gente. Vamos subindo aqui em cima. Minha mãe já vem ali, né? Ó, deixa eu virar pra vocês. Ah, cadê mamãe? Cadê? Ah, cadê? Ali, apareceu a mãe ali, ó. Então, pessoal, a gente vai subir pra comer um delicioso milho. É? Teu parceiro plantou as covas de milho ali. E eu já tô vendo, gente, a fumaça daqui. Fumaça do fogo daqui de longe, ó. Então, pessoal, quando chegar lá eu gravo mais pra vocês, tá certo? Bom, gente, já chegamos aqui em cima, né? A fumaça que eu disse pra vocês que tava fumaceira não é da fogueira não, gente. É ali meu marido tocando fogo ali nas coivaras. E esse pessoal estão aqui comendo milho, ó. Minhas ovelhas estão aproveitando, comendo ali as palhas. E o povo estão aqui, ó, comendo milho. Aqui, ó. Tá comendo milho, amor? Tá mesmo? É? Não, ele viu que ele tá...
I could get through to you, don't know what I'd do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place but you have no tell. It's like we want the same things but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, oh. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, oh. Just say it to my face. Say it to my face. To my, who's making the rules I abuse? I'm confused enough. Why don't you think we could talk? Am I not the one who always comes through? Bom, gente, ainda nós estamos aqui em cima, ó. Minha mãe tá ali, que não sai daquele chapéu, lá comendo milho. Minha vida aqui, comendo milho também. Ó, meu pai, meu marido, meu compadre lá, assando milho, e nós vem aqui, pava comendo, né? O milho. E amanhã? Tá gostoso o milho? Tá mesmo? Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!